A internet caiu. O e-mail falhou. Maquininha travou. E o cliente se mandou. A Lu Telecom tem uma das melhores coberturas em fibra ótica do Brasil. São mais de 17 anos de experiência e 35 mil quilômetros de fibra ótica espalhadas pelo país. Acesse o site e saiba mais. A Lu Telecom. Conexão de verdade. Olá, muito boa noite para você. Começa agora mais uma edição especial de sexta-feira do Jornal do Acta. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. E hoje você já sabe, a gente traz para você aqueles assuntos mais leves que a gente separa para terminar a semana bem e feliz depois de tantos dias com notícias ruins, tristeza, enfim. A gente espera fechar sua semana com um pouco mais de alegria, pautas mais leves também. A gente vai fazer um intervalo rapidinho e volta já, não sai daí. Você acelera demais a sua moto. Pode chegar onde ninguém quer. No último ano, 305 pessoas morreram em acidentes com motos em Alagoas. E no total foram quase 14 mil vítimas que lotaram nossos hospitais. Assim, quem precisa de outros atendimentos acaba pagando pela imprudência no trânsito. Espero você voltar, papai. Motociclista, preserve a sua vida e a de outras pessoas. Projetada para ser um dos principais corredores de conexão da cidade, a via de ligação entre as avenidas do Val de Guas Monteiro e Menino Marcelo já está com obras em andamento. A conclusão está prevista para o primeiro semestre de 2026 e essa é mais uma das ações para a melhoria da mobilidade urbana de Maceió. A nova via terá 2 km e 300 metros de extensão. Serão duas faixas em cada sentido: rotatória, duas pontes, ciclovias, calçadas acessíveis e pontos de ônibus. A circulação de pedestres e ciclistas ficará mais segura e os centros comerciais dos bairros da parte alta terão maior integração. A implementação de projetos de mobilidade urbana para a cidade faz parte do termo de acordo socioambiental assinado com as autoridades. Para saber mais, acesse braskem.com/compromissosmaceió, porque manter você informado também é um dos nossos compromissos. Você sabe o que o governo de Alagoas faz por você? Faz! O maior programa de construção de creches do Brasil. Faz! O programa Correria e o Crédito do Trabalhador. Faz! O Estado gerar mais de 70 mil empregos com carteira assinada. Faz! Faz de Alagoas o estado que mais faz estradas no país. Faz! O 13º do CRIA. Faz! O programa Alagoas Sem Fome. O maior programa de combate à fome da nossa história. Faz! 100 mil alagoanos saírem da extrema pobreza. Faz! Grandes investimentos em segurança e reduz a violência pela metade em 10 anos. Faz! Alagoas ser o estado que mais cresceu no Nordeste. O quarto estado que mais cresceu no Brasil. Faz! Escolas, hospitais, UPAs, barragens, adutoras, alça viária, pontes, acessos aos municípios, aeroportos. Faz! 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 Governo de Alagoas. Paz, paz, paz por você. Às vezes, o que não serve mais pra gente é muito valioso para outras pessoas. Você sabia que apenas uma pessoa pode salvar até 8 vidas? Escute seu coração. Seja doador de órgãos. Chegou o programa Alagoas Transplanta. Pela primeira vez, Alagoas passa a realizar transplantes na rede pública. Uma conquista do governo. Governo de Alagoas. Trabalho e tum-tum. Coração. A gente começa então chamando Alberto Lima, que traz um resumo das notícias da manhã no Compacta. E a polícia prendeu ontem um homem de 33 anos de idade, acusado de agredir e tentar matar a esposa de 28 anos e o filho do casal. Isso aconteceu no bairro Clima Bom, aqui
em Maceió. Segundo informações da vítima, o homem chegou em casa embriagado e começou a agredi-la. Ela gritou, pediu socorro, os vizinhos foram até a residência e conseguiram neutralizar o agressor. A polícia foi chamada e quando os policiais chegaram no local, Celso, aí foi que ele ficou mais agressivo ainda. Como a gente diz no popular, cresceu para cima da polícia. Aí fica difícil. Os policiais tiveram que utilizar spray de pimenta e algemas para conter a fúria agressiva do acusado. Um dos militares chegou a ter um ferimento nas mãos e junto com o agressor foi encaminhado para a UPA. Depois disso, todo mundo foi levado para a central de flagrantes. O agressor vai responder no crime baseado na Lei Maria da Penha. Lamentavelmente, a gente traz mais uma notícia de violência contra a mulher. Policiais da delegacia especializada no atendimento à mulher, coordenados pela delegada Kelly Cristina, prenderam ontem, 1º de agosto, um homem de 35 anos de idade, Celso. Ele é acusado de violência psicológica, extorsão e perseguição contra sua ex-namorada. Os crimes teriam acontecido no mês de julho, aqui em Maceió, no bairro Cidade Universitária. A vítima, uma mulher de 35 anos, relatou em seu depoimento que o autor, que é o seu ex-namorado, no dia 23 de julho, saiu em perseguição dela e com uma faca chegou a ameaçá-la de morte. E o que é pior, trancou o carro da vítima. No mesmo dia, durante a madrugada, ele foi até a casa da vítima com a mesma faca, quebrou o portão do imóvel, mas a vítima conseguiu pedir socorro, ajuda pelo grupo de WhatsApp da comunidade. Ainda de acordo com o relato da vítima, o autor sempre pedia dinheiro a ela e passou a pressioná-la psicologicamente para que a vítima vendesse a casa. E se tem cabimento a coisa dessas? Temendo pela sua integridade, a vítima deixou a casa trancada, se mudou para a casa de parentes, inclusive estava pensando em sair da cidade. E tendo em vista a conduta criminosa reiterada por parte do autor, a delegada representou pela prisão preventiva dele, a qual foi cumprida nessa quinta-feira. Ele chegou, inclusive, Celso, a pedir dinheiro a ela, fizesse um pix. Ele exigiu que ela fizesse um pix no valor de R$5.000. É cada figurinha que a gente vê, né, rapaz? É cada materinha, como diz o meu amigo Pereirinha. Olha, nós recebemos aqui vários vídeos de internautas denunciando a depredação no antigo prédio da Secretaria de Cultura do Estado de Alagoas, que fica ali na rua Pedro Monteiro, no centro de Maceió. Acompanhe o relato do nosso internauta. Lembra dali? Ó, aqui agora. Gastaram dinheiro danado reformando isso aqui. E os bandidinhos agora levando tudo, ó. Ó. Olha lá. E ninguém faz nada. Opa aí, levaram tudo já. Lá em cima. Tem quem cuide. O dinheiro gasto, as telhas tudo novinha. E agora a gente encerra o Compacta desta sexta-feira falando de festa, falando de cultura. Sextou no centro de Maceió. É, rapaz, a tarde hoje vai ser de festa, não só para os comerciários, mas também para os comerciantes. E quem vai curtir um pouquinho do centro de Maceió? Guido Júnior, presidente da Aliança Comercial, aliás, o novo presidente, o presidente André Geraldo, fez um grande trabalho. Um abraço, presidente. E agora chega Guido Júnior e fala da programação que começa a partir das 15h no centro de Maceió. Acompanhe. É, a gente, como Aliança Comercial, a gente tem agora a comemoração do Dia dos Pais, que é uma excelente data para o nosso comércio. Então, o objetivo nosso é trazer mais fluxo de pessoas para o centro. Então, nós temos uma parceria com a Prefeitura, onde iniciaremos com o sexto no centro, hoje a partir das 16h30, ainda até as 20 horas. E na próxima semana, na sexta do sábado, nós teremos o encontro do Carro Antigo, que é mais uma parceria com o Clube do Carro Antigo, onde os pais poderão ir lá com os filhos e
mostrar aos filhos os carros que eles andaram com os pais deles, os carros que eles tiveram em épocas anteriores. Então são atividades para que a gente melhore o fluxo do centro, que hoje, além disso, o cliente pode aproveitar as promoções. A maioria das lojas estão com promoções, preço à vista do cartão, desconto. Então são formas de a gente aumentar o fluxo de pessoas no centro. Então nós agradecemos a prefeitura e ao pessoal do Clube do Carro Antigo. E além disso, vocês têm a oportunidade de chegar no centro e vocês curtiram a música, uma boa música. Então hoje a partir das 16h30 até as 20h vocês estão no centro. Esperamos todos. Chegou o momento de saber o que está rolando nos bastidores da política lagoana, no Com a Palavra, aqui no Jornal do Acta. Alan Jones é que traz para a gente todas as informações. É contigo, Alan. Boa noite, Derek, e boa noite a todos que acompanham o Jornal do Acta. A gente aborda nesta sexta-feira um pouco do momento vivido pelo senador Rodrigo Cunha, um senador que venceu as eleições para o Senado alguns anos atrás, né? Conseguiu iniciar uma trajetória na política vitoriosa como deputado estadual, deu um pulo, um salto muito grande para senador e agora se vê numa situação de que vai ser vice do prefeito JHC para, quem sabe, ocupar a cadeira de prefeito de Maceió daqui a 2 anos, caso o JHC saia para a disputa do governo do estado e vença essa eleição do Poder Executivo Estadual. É um cenário que, é claro, está se desenhando para ocorrer, para a JHC se deixar a Prefeitura de Maceió e disputar o governo do estado em 2026. Mas o cenário é que Rodrigo Cunha, nos últimos anos, tem repensado a sua vida política. Por exemplo, é um senador, é um político que tem uma trajetória ligada ao município de Arapiraca, ao interior do estado, mas tem diversificado o seu trabalho, levado muito, deixando muito a marca registrada aqui em Maceió. Nas últimas eleições para o governo do estado, Rodrigo Cunha quase derrota Paulo Dantas no segundo turno. Foi uma eleição muito disputada. A Paulo Dantas com o apoio de Renan Calheiros, Rodrigo Cunha com o apoio de Arthur Lira. Não venceu a eleição e agora será vice de JHC. Para quem esperava, por exemplo, que Rodrigo Cunha se mantivesse no Senado ou tentasse novamente uma disputa para o governo do estado, ele dá sinais de que está tentando recuar um pouco para, quem sabe, dar um passo mais adiante daqui a um tempo na política. Já foi deputado estadual, agora está no cargo de senador. Vai ocupar agora o cargo de vice-prefeito de Maceió. Mas agora a gente não sabe muito bem qual vai ser o futuro do senador Rodrigo Cunha, ele que surgiu na política aí como um dos novos nomes, ou foi o símbolo dessa espécie de nova geração de políticos alagoanos que surgiram aí, que surgiu nesta última década. E agora se vê como vice de JHC, não menosprezando o cargo, que é um cargo de muita responsabilidade. Mas quem ocupa um cargo de senador e hoje pensa em ser vice-prefeito da capital, no mínimo para a gente repensar um pouco essa carreira do senador Rodrigo Cunha, analisar de uma forma mais crítica. Enfim, do outro lado, aqui nas eleições de Maceió, o MDB segue correndo atrás de um vice para Rafael Brito. Ontem a gente já trazia a informação, né, de que o PT vetou a possibilidade de indicar Ronaldo Medeiros, o deputado estadual, e agora o MDB deve bater o martelo ainda nesta sexta-feira, já próximo da noite, ou amanhã, no sábado, porque domingo Rafael Brito tem a convenção do MDB pela manhã, lá no Benedito Bentes, bairro da parte alta aqui de Maceió. Vamos estar acompanhando aí os bastidores da política e na próxima segunda-feira a gente traz mais detalhes aqui dentro do Jornal do Acta e diariamente no blog Com a Palavra, dentro do portal acta.com. Para você, Derek, uma ótima sexta-feira e um bom final de semana. Toda terça-feira tem Com a Palavra, com Alan Jones, no nosso YouTube, às 9h, e todos os dias no portal acta.com tem o blog do Com a Palavra, com mais informações a respeito do que está acontecendo nos bastidores da política aqui do estado. A gente faz agora um rápido intervalo comercial e volta já, não sai daí.
acelera demais a sua moto, pode chegar onde ninguém quer. No último ano, 305 pessoas morreram em acidentes com motos em Alagoas. E no total foram quase 14 mil vítimas que lotaram nossos hospitais. Assim, quem precisa de outros atendimentos acaba pagando pela imprudência no trânsito. Espero você voltar, papai. Motociclista, preserve a sua vida e a de outras pessoas. Projetada para ser um dos principais corredores de conexão da cidade, a via de ligação entre as avenidas do Val de Guas Monteiro e Menino Marcelo já está com obras em andamento. A conclusão está prevista para o primeiro semestre de 2026 e essa é mais uma das ações para a melhoria da mobilidade urbana de Maceió. A nova via terá 2 km e 300 metros de extensão. Serão duas faixas em cada sentido: rotatória, duas pontes, ciclovias, calçadas acessíveis e pontos de ônibus. A circulação de pedestres e ciclistas ficará mais segura e os centros comerciais dos bairros da parte alta terão maior integração. A implementação de projetos de mobilidade urbana para a cidade faz parte do termo de acordo socioambiental assinado com as autoridades. Para saber mais, acesse braskem.com/compromissosmaceió, porque manter você informado também é um dos nossos compromissos. Você sabe o que o governo de Alagoas faz por você? Faz! O maior programa de construção de creches do Brasil. Faz! O programa Correria e o Crédito do Trabalhador. Faz! O Estado gerar mais de 70 mil empregos com carteira assinada. Faz! Faz de Alagoas, o estado que mais faz estradas no país. Faz! O 13º do CRIA. Faz! O programa Alagoas Sem Fome. O maior programa de combate à fome da nossa história. Faz! 100 mil alagoanos saírem da extrema pobreza. Faz! Grandes investimentos em segurança e reduz a violência pela metade em 10 anos. Faz! Alagoas ser o estado que mais cresceu no Nordeste. O 4º estado que mais cresceu no Brasil. Faz! Escolas, hospitais, UPAs, barragens, adutoras, alça viária, pontes, acessos aos municípios, aeroportos. Faz! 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 Governo de Alagoas. Paz, paz, paz por você. Às vezes, o que não serve mais pra gente é muito valioso para outras pessoas. Você sabia que apenas uma pessoa pode salvar até 8 vidas? Escute seu coração. Seja doador de órgãos. Chegou o programa Alagoas Transplanta. Pela primeira vez, Alagoas passa a realizar transplantes na rede pública. Uma conquista do governo. Governo de Alagoas. Trabalho e tum-tum. Coração. Muito bem, e agora você confere mais uma edição especial do Acta Animal, com o nosso mural de adoções e também os vídeos divertidos da internet. Vamos ver. Vocês pegaram o gato errado, não sou eu que estou procurando, eu não fiz nada de errado. Tá segurando muito forte meu braço, me solta. Luísa Mel, Luísa Mel. Você conhece a Márcia? Sim. Você mordeu ela? Não. Eles te gravaram mordendo ela. Merda. Vamos ter que te prender agora. Oh meu Deus do céu. Com tanta família pra me adotar, fui adotado por pobre. Aí tô aqui boiando nessa água fria.
Essa rapariga, porque ela quer cachorro e não tem dinheiro pra levar no pet shop. O Jornal do Acta fica por aqui. Muito obrigado pela sua companhia e até a próxima. Tchau. Você acelera demais a sua moto. Pode chegar onde ninguém quer. No último ano, 305 pessoas morreram em acidentes com motos em Alagoas. E no total foram quase 14 mil vítimas que lotaram nossos hospitais. Assim, quem precisa de outros atendimentos acaba pagando pela imprudência no trânsito. Espero você voltar, papai. Motociclista, preserve a sua vida e a de outras pessoas. Projetada para ser um dos principais corredores de conexão da cidade, a via de ligação entre as avenidas do Val de Guas Monteiro e Menino Marcelo já está com obras em andamento. A conclusão está prevista para o primeiro semestre de 2026, e essa é mais uma das ações para a melhoria da mobilidade urbana de Maceió. A nova via terá 2 km e 300 metros de extensão. Serão duas faixas em cada sentido: rotatória, duas pontes, ciclovias, calçadas acessíveis e pontos de ônibus. A circulação de pedestres e ciclistas ficará mais segura e os centros comerciais dos bairros da parte alta terão maior integração. A implementação de projetos de mobilidade urbana para a cidade faz parte do termo de acordo socioambiental assinado com as autoridades. Para saber mais, acesse braskem.com/compromissosmaceió, porque manter você informado também é um dos nossos compromissos. Você sabe o que o governo de Alagoas faz por você? Faz! O maior programa de construção de creches do Brasil. Faz! O programa Correria e o Crédito do Trabalhador. Faz! O Estado gerar mais de 70 mil empregos com carteira assinada. Faz! Faz de Alagoas o estado que mais faz estradas no país. Faz! O 13º do CRIA. Faz! O programa Alagoas Sem Fome. O maior programa de combate à fome da nossa história. Faz! 100 mil alagoanos saírem da extrema pobreza. Faz! Grandes investimentos em segurança e reduz a violência pela metade em 10 anos. Faz! Alagoas ser o estado que mais cresceu no Nordeste. O quarto estado que mais cresceu no Brasil. Faz! Escolas, hospitais, UPAs, barragens, adutoras, alça viária, pontes, acessos aos municípios, aeroportos. Faz! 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 Governo de Alagoas. Paz, paz, paz por você. Às vezes, o que não serve mais pra gente é muito valioso para outras pessoas. Você sabia que apenas uma pessoa pode salvar até 8 vidas? Escute seu coração. Seja doador de órgãos. Chegou o programa Alagoas Transplanta. Pela primeira vez, Alagoas passa a realizar transplantes na rede pública. Uma conquista do governo. Governo de Alagoas. Trabalho e tum-tum. Coração.